Isso aí, pessoal, ó. Olha aqui um dos vilões de quebrar a chave da sua moto, ó, principalmente Kawasaki, né? Tampa do tanque, ó. Dê uma olhada nisso aqui, ó. Desmontada, como tá isso aqui, ó, oxidação, né? Isso vem através do combustível, né? Principalmente através do etanol aí. Então dê uma olhada nisso aqui, a gente desmontou todo o sistema, ó. Dê uma olhada no tanto de oxidação que tem. Como tá feio isso aqui, ó. Né? Então aqui às vezes, né, o pessoal joga só um WD aqui na boca da fechadura aqui da chave aqui, ó. Mas não tem jeito, tá? Não resolve. O correto é fazer isso aqui, ó. Desmontar, né? Escovar isso aqui tudinho, tirar toda essa oxidação. Depois passa uma graxinha náutica, né? Alguma graxinha aí que seja mais duradoura aí. E resolve muito, fica molinho para abrir e fechar. E evita de quebrar a chave da sua moto, tá? Isso aqui serve para várias motos, tá? A gente tá falando de Kawasaki Z1000, que é isso que mais acontece em Kawasaki. Quem tem sabe, né? Então é isso. Dá aquele trato aí, ó. E evita de quebrar a sua chave aí. Ter surpresa na hora do abastecimento aí e acabar perdendo o rolê aí. Beleza? Isso aí.